O peso do mundo repousava sobre os ombros de Elara, um fardo invisível mas esmagador, forjado em segredos e numa linhagem que ela amaldiçoava em silêncio todas as noites. Naquele crepúsculo, com o céu de Valéria pintado em tons de púrpura e laranja, ela observava Caelan do outro lado do pátio de treinamento. Ele era luz em forma humana, o herdeiro do Ducado de Âmbar, cuja risada ecoava com a promessa de manhãs ensolaradas e cujo toque parecia capaz de remendar as fissuras mais profundas da alma. E era precisamente por isso que ela tinha de destruí-lo. O aço da adaga escondida sob sua túnica de serva estava frio contra sua pele, um contraste gritante com o calor que florescia em seu peito sempre que ele olhava para ela. Caelan desarmou seu parceiro de treino com um movimento fluido, a espada de madeira girando em suas mãos como uma extensão de seu próprio corpo. Seus olhos, da cor do mel derretido, encontraram os dela por um instante, e um sorriso largo, genuíno e devastador iluminou seu rosto. Aquele sorriso era sua tortura diária. Era a prova viva de que a missão que lhe fora incumbida não era apenas um ato de traição, mas um sacrilégio. Elara! A voz de sua tia, Morwen, cortou o ar como um chicote. Os cavalos não se preparam sozinhos. Deixe de sonhar acordada e vá para os estábulos. Elara abaixou a cabeça, o véu de submissão caindo sobre seu rosto tão naturalmente quanto a noite caía sobre o dia. Sim, senhora. Morwen era a governanta-chefe do castelo, uma mulher cuja espinha dorsal parecia feita de granito e cujos olhos de obsidiana não perdiam nada. Para todos, ela era apenas uma serva leal que ascendera na hierarquia, mas para Elara, ela era sua carcereira, a mestre de marionetes que puxava as cordas de sua existência desde que seus pais foram executados como traidores. A sombra, como Elara a chamava em seus pensamentos mais sombrios, a lembrança constante de seu dever para a ordem do crepúsculo silencioso. Nos estábulos, o cheiro de feno e couro a envolveu, um conforto familiar que não conseguia aplacar a tempestade em seu interior. Enquanto escovava a crina de vento noturno, o garanhão negro de Caelan, ela repassava o plano pela 1000ª vez. A celebração do solstício de verão seria em 3 dias. Haveria um drunde banquete, música, dança e, o mais importante, uma distração. A ordem usaria o caos de um incêndio simulado nos armazéns para criar uma brecha. Nesse momento, ela, a serva de confiança que servia a bebida do jovem duque, trocaria seu cálice por um idêntico, contendo o beijo do inverno, um veneno sem cor, sem cheiro e sem antídoto, que paralisaria o coração em segundos. Sua mão tremeu e vento noturno relinchou suavemente, roçando o focinho em seu ombro como se sentisse sua angústia. Elara afagou o pescoço do animal, fechando os olhos. O plano era perfeito, impecável. Sua execução, no entanto, parecia uma impossibilidade. Como poderia ela apagar a luz mais brilhante que já conhecera? Caela não era o tirano que a ordem descrevia. Seu pai, o Duque Theron, era um governante severo, sim, mas justo. A narrativa da ordem sobre a opressão da Casa Âmbar parecia cada vez mais distorcida, um conto de fadas sombrio contado para manter seus membros acorrentados pelo ódio. Caelan, com sua compaixão pelos servos, seu interesse genuíno pelo bem-estar do povo e sua gentileza inata, era a antítese de um déspota. Ele passava horas nos campos com os agricultores, ouvia as queixas dos mercadores e até mesmo se lembrava do nome do filho doente do ferreiro. Ele está te distraindo, criança. Morwen sibilara para ela na noite anterior, seus dedos apertando o braço de Elara com uma força surpreendente. A bondade deles é uma máscara, uma ferramenta para manter o povo dócil. Lembre-se do que fizeram à sua família, lembre-se do fogo e do grito de sua mãe. A memória era uma ferida sempre aberta. Elara tinha apenas 6 anos, mas a imagem das chamas consumindo a pira e os rostos de seus pais, desafiadores até o fim, estava gravada a fogo em sua mente. Eles eram líderes da ordem, acusados de conspirar para derrubar o duque. Foram julgados e condenados em menos de um dia. Morwen, irmã de sua mãe, a resgatou das cinzas de sua vida, enchendo seu coração de veneno e propósito. Vingança. Mas Caelan estava desfazendo anos de doutrinação com um simples olhar. Escondendo-se aqui, a voz dele, profunda e calorosa, a assustou. Elara se virou, o coração martelando contra as costelas.
Kaelan estava parado na entrada do estábulo, a luz do sol poente emoldurando-o como uma auréola. Ele havia trocado suas roupas de treino por uma túnica simples de linho, mas a nobreza era inata a ele, presente em sua postura, em seu olhar direto. Meu senhor, ela murmurou, fazendo uma reverência, eu estava apenas terminando minhas tarefas. Eu sei, ele disse, aproximando-se. Eu vi você sair do pátio. Minha tia pode ser severa. Elara encolheu os ombros. Ela apenas exige o melhor de nós. Ela exige perfeição, o que é diferente, ele corrigiu suavemente. Ele parou ao lado dela, estendendo a mão para acariciar vento noturno. O cavalo empurrou a cabeça contra a mão dele com devoção. Ele é uma alma gentil, respondeu Elara, sua voz palco mais do que um sussurro. Como você, Kaelan disse, seus olhos encontrando os dela novamente. A intensidade em seu olhar a deixou sem fôlego. Era como se ele pudesse ver através de todas as camadas de mentiras e enganos, direto para a garota assustada que se escondia. Eu a vejo, Elara. Vejo como você cuida das flores no jardim da duquesa, mesmo quando pensa que ninguém está olhando. Vejo como divide sua porção de pão com os cães de caça. Vejo a tristeza em seus olhos quando olha para o horizonte. O pânico gelou suas veias. Ele via demais. Eu sou apenas uma serva, meu senhor. Não há nada para ver. Há um universo inteiro, ele insistiu, dando um passo mais perto. O espaço entre eles vibrava com uma energia que era ao mesmo tempo aterrorizante e inebriante. Por que você se esconde? Por que constrói muros tão altos ao seu redor? A adaga sob sua túnica pareceu pesar uma tonelada. Cada palavra gentil dele era uma facada em sua consciência. Ela era a víbora que ele aquecia em seu peito, a traidora que sorria para ele durante o dia enquanto planejava sua morte à noite. A culpa a sufocou, um gosto amargo de cinzas na boca. Muros nos mantêm seguros, meu senhor, ela conseguiu dizer, desviando o olhar para o feno espalhado no chão. Eles também nos mantêm sozinhos. Sua mão se moveu e a ponta de seus dedos roçou a bochecha dela, enviando um choque elétrico por todo o seu corpo. O toque foi hesitante, respeitoso, mas carregado de um anseio que espelhava o dela. Elara recuou instintivamente, como um animal assustado. A dor que brilhou nos olhos de Kaelan foi pior do que qualquer punição física. Ele recolheu a mão, um rubor subindo por seu pescoço. Perdoe-me, eu ultrapassei meus limites. Não, meu senhor, sou eu que... Ela parou, as palavras morrendo em sua garganta. Sou eu que não mereço sua gentileza. Sou eu que vou trair sua confiança. Sou a filha dos inimigos de seu pai. Antes que pudesse dizer mais alguma coisa, a voz de Morwen ecoou do lado de fora. Elara, o jantar não se servirá sozinho. A salvação e a condenação, tudo na mesma voz. Eu preciso ir, ela disse apressadamente, fazendo outra reverência desajeitada e praticamente fugindo do estábulo, deixando Kaelan parado na penumbra, sua silhueta uma mistura de poder e uma vulnerabilidade que a despedaçava. Nos 2 dias seguintes, Elara se moveu pelo castelo como um fantasma, sua mente um campo de batalha. Cada sorriso de Kaelan, cada palavra gentil era uma tortura. Ele a procurava com os olhos durante as refeições, tentava encontrar momentos para falar com ela nos corredores, mas ela o evitava com a perícia de quem foge da própria sombra. A culpa era um veneno lento, corroendo-a por dentro. Na véspera do solstício, Morwen a encurralou na lavanderia, o vapor das grandes cubas de água quente criando um véu fantasmagora ao redor delas. Você está vacilando, Morwen disse, sem preâmbulos. Seus olhos eram cacos de gelo. Não estou, Elara mentiu, sua voz soando fraca até a seus próprios ouvidos. Não minta para mim, criança. Eu a criei. Conheço cada pensamento antes mesmo que ele se forme em sua mente fraca. O filho do duque a enfeitiçou com suas palavras doces e seu rosto bonito. Ele é bom. A palavra saiu como uma blasfêmia naquele lugar, entre aquelas duas. Morwen riu, um som seco e sem humor. Bom? A semente de uma serpente é sempre uma serpente. A bondade dele é a isca no anzol e você está mordendo como um peixe faminto. Você esqueceu o cheiro da carne queimada de sua mãe? O som dos ossos de seu pai estalando no fogo? Aquela condenação foi o que os condenou. As imagens voltaram, vívidas e cruéis. A fumaça, o calor, o ruge da multidão. Ela sentiu as lágrimas queimando em seus olhos, mas as forçou a recuar. Fraqueza era um luxo que ela não podia se permitir. Não me esqueci, ela disse, sua voz ganhando uma borda de aço. Ótimo. Morwen se aproximou, sua presença opressora.
Ela tirou um pequeno frasco de vidro de um bolso escondido em seu vestido. Dentro, um líquido claro brilhava sutilmente. O beijo do inverno. A cria locou do frasco, o vidro estava frio, mortal. Ela o escondeu na palma da mão, o contato queimando sua pele. Pela ordem, ela repetiu, as palavras soando como uma sentença de morte. Dela e dele. A noite do solstício chegou, trazendo consigo uma febre de excitação que não conseguia tocar o núcleo gelado de pânico de Elara. O grande salão estava adornado com guirnaldas de flores silvestres e fitas douradas. Tochas lançavam uma luz dançante sobre os rostos alegres dos nobres e convidados. A música dos menestréis enchia o ar, mas para Elara soava como uma marcha fúnebre. Vestida com um uniforme de serva, um vestido simples de lã cinza, ela se movia pelas mesas, enchendo taças de vinho, seu rosto uma máscara de eficiência.